Inácio que tá cozinhando, que ele vai fazer uma costela. Aí depois tem uma música que eu vou cantar, que é com o nome dele, viu, gente? Ah, é? Olha que chique, hein? Tô sabendo disso não, ninguém contou nada pra mim. Hein? É, não tô sabendo nada. Ô, Alexandrina, como é que foi a negociação pra deixar ele cozinhar na sua cozinha? Que você tá muito alegre. Como é que foi? Você saiu ganhando muito aí. Não, eu não saí ganhando nada. Ah, me conte. Eu não saí ganhando nada. Não, porque como ele cozinhou de Folia de Reis, e todo mundo gostou e todo mundo tá pedindo ele de volta. Ah, legal. Então hoje isso. Ele vai fazer essa costela, viu? Beleza. Eu quero dizer que eu também fiquei muito contente, porque o Inácio é um ótimo cozinheiro. Então. E ele explica muito bem. Tá vendo? Viu, Alexandre? Você pode aprender com ele, viu? Ah, mas eu explico também. Fica aqui, não fuja. Veja como ele faz. Eu não vou fugir, não. Eu vou ver como é que é. Veja como é que é. Mas estamos na correria que a gente não pode parar. Tá, mas então explica do zero. Vou explicar do zero. Então o negócio é o seguinte, vamos... Nossa, tá costela. Uma costela, tá quantos quilos temos? 5 quilos, né? Essa peça tem 5 quilos. Então, pode fazer mais também, dependendo da quantidade de pessoas, aí vai de você na sua casa. Tem que ter a panela adequada. Exatamente. Também. Exatamente. Né? Então, optamos em. Poderia ter feito ela a peça inteira, uhum. Mas optamos em cortar porque devido à panela. Não cabe. Exatamente. Né? Então, essa é a ideia, tá? Então, vamos já colocar essa panela pra já dar uma esquentada já? Ei, mas não vai óleo? Não? Vai sim. Vai. Quer óleo? Cadê o óleo? Vou precisar. Ajudante, cadê o óleo? Cadê o óleo? Vou precisar. Enquanto isso. Você vai dar uma selada, né? Não. Ela não. Como a gente vai só cozinhar, ela vai. Vamos adiantar. Então essa costela, normalmente o pessoal faz a costela, ela fica. São 4 horas de. 4 horas no alumínio, né? Na churrasqueira. Ah, então tá. Aqui a gente vai reduzir esse espaço para 2 horas. Sendo que ela vai permanecer em torno, como é fogão a lenha, acredito que é mais forte. Então na sua casa, quando você vai fazer no fogão a gás, pode ficar 50 minutos. Aqui acredito com 40 minutos ela já deva tá pronta. Então vai... pra chegar no ponto pra gente levar pra churrasqueira depois. Então 40 minutos na pressão com água, né? Isso, exatamente. Então aqui eu tô... E tem mais além da água? Ó, já coloquei a panela aqui pra esquentar. A água aqui que a gente vai colocar porque... Pra poder ter esse cozimento aqui dentro. Uhum. Certo? Então depois de uns... Essa água aqui. Isso, essa água aqui. Agora que ela estiver fervendo. Depois de 40 minutos, vamos tirar essa panela, não vamos colocar na água, vamos deixar ela repousar aqui para sair o gás normalmente, né, naturalmente, como funciona. Uhum. Não vamos acelerar o processo ali, porque em termos de segurança também, porque tem muita gente que pega uma panela dessa de pressão do fogo a lenha e coloca na água. Então isso não é recomendado, é muito perigoso. É perigoso? Então, é muito perigoso. Então a gente deixa ela de canto, ok? Beleza, vamos mas pra cá. Esse cozimento, vai só água ou vai mais alguma coisa? Isso, eu vou colocar... de momento é só o alho, a cebola. Não vai sal, não vai tempero. Ah, então você vai botar alho e cebola. Alho e cebola, exatamente. Junto com a água ali. Junto com a água, só tá. pra cozinhar, entendeu? Beleza. Então. E depois a gente... É... Isso, exatamente. O alho... a baiana já tá chegando aqui. Ó, gente. Não, com óleo. O Valdomiro vai ajudar também? Já está ajudando, né? Eu tô ajudante do rapaz. Já fui correr atrás dos espetos pra ele, que ele quer. Aqui. Tem um grande. Porque grande depois pequeno. Isso vai na churrasqueira. Vamos lá, por favor. Vamos começar aqui. A panela, ó. Já tá no já tá ponto quente. Ela já tá quente. Não tá ainda no totalmente. Vamos deixar ela secar bem, né? Ah, ela tá molhada ainda. Isso, né? Ela tá meio molhada ainda. A ajudante não trouxe um pano, ai meu Deus. E já fugiu, né? Olha lá, cadê ela? Tanta emoção. Tá pegando jabuticaba no pé. Ei, que pano? Pra enxugar a panela, filha. Cebolinha também, isso aqui é muito importante pra dar um gosto na. Na gaveta da pia tem, mano. Mas isso é pra depois, né? Não, isso aqui eu ponho uma quantidade agora. Outra coisa, não tudo. É cebola, cebolinha e alho, então. E alho, exatamente. Cebola, cebolinha e alho. E depois a gente vai fazer colocar o bacon, né? Então, tá certo. Depois vai os outros ingredientes. Isso, depois vai os outros ingredientes. Bacon e calabresa e vai na churrasqueira. Vai tudo na churrasqueira. A galinha cantou, ó. Galinha cantou, de sinal que botou o ovo, ó. Olha lá. O botão tá fechado. Olha lá, ó. Ó, vamos colocar esse óleo. Quanto aqui. Quanto de óleo você botou? Meio copo de óleo. Meio copo, aí tá bastantinho. Uma quantia. Meio copo pequeno americano, né? Entendeu? Tem que ver o papel alumínio. Ó, aqui tem o alho, uma cebola, 3 dentinhos de alho e uma quantidade de cebolinha. Exatamente, só pra dar um gosto. Entendeu?
aqui, ó. E o cheiro? Ó, o cheiro. Olha que maravilha. Você vai dar uma douradinha nisso? Isso, vamos dar uma tostadinha só. Legal. Nela lá? Então essa costela não exige assim um tempero no dia anterior, não, nada disso. Anteriormente não há necessidade. Então o sal grosso, o bacon e a calabresa. Já vai estão aqui, ó. É. Estão aqui, a gente vai colocar depois em fatias, no caso a calabresa. Eu vou abrir as três mantas aqui. E o bacon, eu vou você cortar. Vai fazer buraco e introduzir. E introduzir ele para que depois, na hora que for cortar, a gente já corta ele, já está participando da carne também. Legal. Ok? Isso depois. E dando sabor também, né? Que é o. Claro. Esse que é o ideal, ok? Antes de você colocar a carne, eu quero ver o ponto do. Isso. Que você deixa o dourado aí. Ok. Olha que ponto de agulha bonito, tá? Sim, ó. Essa que é a ponta de agulha ideal, ó. Mais uma picanha. Mas por que, Inácio, que ela é ideal? Ela tem muita carne? Ela não tem. A costela ela não tem muita carne. Ela participa muito o osso da peça. Mas o que que. Mas o sabor que é diferenciado. E o preço também. Não, mas por que você falou que essa é boa? Porque como é que você identifica assim? Só no visual? Ah, sim. É, porque tem três tipos de costela, né? Tem a costela de ripa. Tem a costela normal e a costela gaúcha, que é o peito do boi, e a costela ponta da agulha. Então, nesse caso, essa é a ponta da agulha. É isso que faz você dizer que é essa que acerta. Tá. Exatamente. Aqui, ó. Aqui tá chegando, ó. E o cheiro? Tá cheirando? Ó. Tá cheirando fumaça do fogão. Aqui. Tem uma faca boa aí, né? Isso, tem. Tem uma faca boa aqui. Tem uma colher de pau? Não tem, não vai precisar, vai. Não, né? não há necessidade. Não? Assim que eu colocar que essa água ferver, que eu colocar a costela ali, ela já. Eu já posso você não precisa ir, mexer nada. Não, né? Não preciso mexer nada. Só fechar. Olha aqui como ficou. Chico, é, dá uma olhada aí pra você ver, ó. Ah, você é daqueles que dá uma queimadinha e, boa, né? É, na cebola, né? Claro, né? Sim. Isso. Que o alho queimado. Tá aqui, ó, exatamente, ó. Quer uma colher de pau? Ele falou que não quer. Precisar. Ah, tá. Tá? Não vou precisar. Aqui só tem cara de pau, colher de pau. Então vamos colocar aqui então? Vamos. Vamos colocar uma peça aqui? Legal. Ó, essa peça. É uma peça que tá aqui. Uma. Vai ficar uma do lado da outra, de pé? Isso, uma do lado da outra. Agora essa outra aqui, ó. Legal. Vamos colocar aqui, ó. Ui, faz força. Ó. Legal. Entendeu? Nossa, pode colocar ela aqui. Não, aqui. Não vou lavar minha mão aqui. Isso, só lavar aqui pra mim. E aí, Alexandre, tá feliz? Vai ter festa na sua casa. Vai ter hoje. Festa de costela. Festa de costela. Então aqui, é pra gente costela. Queimar do lado, dá uma olhadinha pra gente dar uma revirada aqui, ó. Só pra tá o alho, pro tempero pegar do lado pra ela não grudar, não né? Não grudar, exatamente, ó. E essa água ela vai ficar lá no fundo só, porque ela não vai cobrir, né? Não, não vai cobrir. Porque a própria carne também vai soltar. Ela solta, exatamente. Ah. Oi. E aí, Alexandre, últimos momentos na casa. Ah. Como é que tá o coração? Tá bem. Tá bem? Tá bem. Foi no médico? Eu vou amanhã. Seu coração é corintiano, palmeirense? Não, é corintiano. Cara. É corintiano? É. Mais água? Ah, é corintiano, meu coração, não é palmeirense, não. Não. Se Deus quiser, daqui uns dias eu não vou estar aqui, eu vou estar na chácara. Eu tô lá também. Eu já tenho eu convite. Eu vou morar com a baiana lá. Isso mesmo. Você arrumou um inquilino antes de mudar? Eu vou lá morar com a baiana lá na chácara. Na chácara. Fala, e aí, o que você tá achando desse novo morador de sua casa? Ah, eu vou arrumar um quartinho lá pra ele. Vem lá no fundo. Vem lá no fundo. Vamos lá? Vamos. Ó, ponto de ebulição da água aqui, assim que a água estiver fervendo, tá? Eu só troquei aqui pra... Porque tem, o certo é colocar fervendo aqui dentro. Entendi. Então vamos fazer a volta para pegar esse calor de novo aqui e vamos colocar essa quantidade de água, ok? Mais ou menos um litro de água. Mais ou menos um litro de água, exatamente. Mas ó. Você vai pôr mais depois? Não. Um litro de água só. Ah, tá bom. 40 minutos aí. É, mas vamos, 40 vamos, de pressão? Vamos, assim que entrar na pressão, vamos como o fogo... Repetindo. Ou tem o fogão a lenha e o fogão a gás. Então, nesse caso, vamos tirar com 30 minutos. A gente dá só uma aceleradinha, tal.
vamos dar uma olhadinha. Se ela tiver no ponto, beleza. Senão a gente volta mais 10. Mas no fogão... Você vai deixar com 30, então. Isso, exatamente. Então no fogão a gás, seria 50 minutos, ok? Ah, bom. E 50 minutos desligando, deixando mais 10 na pressão, mas acalmando ali. Tá, pra baixar a pressão. Mas... sem vou tirar a válvula. Exatamente. Então são uma hora praticamente. Então, tá legal. Agora aqui vamos somar 30 minutos. Assim que der começar... apitar aqui, que é o estado de pressão. Aí começa a contar 30. A gente tirou ela do fogo, vamos deixar agora a pressão sair naturalmente. Vamos deixar sair naturalmente aqui. Enquanto isso, vamos preparar os outros ingredientes. Isso, então agora eu vou fazer os apetrechos aqui. Já. Essa aqui é aquela vez. Então, por favor, essa aqui, ó, não é que tá, veio faltando, não. É que eu tirei um pedaço para experimentar, viu? Ah, sim, então, eu conheço isso. Isso, então vamos cortando essa coisa. Vamos cortando bem fino assim, ó. Que depois a gente vai fazer um do lado do outro, cada uma rodela do lado da outra. Dentro da costela, junto com a cebola e o sal grosso, que eu também vou precisar daqui a pouquinho sal grosso, viu, Valdomiro? Tem que ser sal grosso, né? Tem que ser sal grosso. Não. Vamos não pode ser. Agora. Olha lá, o Valdomiro. Só um minutinho só. Isso. Valdomiro, aí, ó, que coisa feia. Olha aí pra você ver, cara. Gente, como que o povo vai ser vergonha, não? Não consegue esperar. Você vê como que as coisas. Não tem como, né? Aí fica difícil esperar, né? Vou falar que não teve mãe pra educar porque eu conheço sua mãe. É, então. Tá? Ok? Então esse aqui a gente vai colocar aqui também, porque depois isso aqui a gente vai distribuindo uma quantidade de cebola e aí vai... Você vai fazer umas fendas, uns buracos, é isso? E colocar esse... Não, esse aqui eu vou abrir a manta, eu vou abrir ela e vou colocar por dentro e depois eu vou fechar. Ah, esse é dobra. Isso, depois eu dobro, exatamente. Aí vem o alumínio, né? Entendi, okay? Tá. Eu achei que você ia fazer alguns furos. Não, o bacon aqui, vamos já cortá-lo também. Essa faca tá cortando muito mais. Tô cortando com medo. Aí, ó. Ela tá cortando muito? Tá cortando muito. Só que a gente corta com medo, a gente dá a impressão que ela não tá cortando. Só que você corta com medo. É. Então tem que cortar o dedo, entendeu? Aí, ó. Olha só pra você ver aqui que já tá, ó. Já tá praticamente quase baixando naturalmente. Exatamente. Então deixa. Já passou. Exatamente. Então eu sou meio. Aqui perto de casa teve uma pessoa que aconteceu de estourar um botijão de gás e eu uma panela de pressão. Então eu fui cúmplice desse acidente, né? A pessoa ficou, não, tá bem, tá vivo, graças a Deus, cúmplice. Mas exatamente, foi, eu estava na rua quando de repente aconteceu uma explosão dentro da casa e pensávamos que era botijão de gás, mas não era, era panela de pressão. Faz um barulhaço. A pessoa tirou a panela de pressão e colocou na pia e jogou água com aquela temperatura e ocasionou a explosão. Então eu aconselho uma segurança que faça assim, ó, olha que beleza como que tá, já passou, ó. Uhum. Ó. Foi rápido, deu 4 minutos mais ou menos. Exatamente. Então vamos lá. O Valdomiro falou que não é legal fazer isso porque deforma a panela e depois. Deforma. Né? Como é que é? Deforma a panela. Deforma a panela. Vamos chegar aqui. Tá ruim de dar pressão. Isso, vamos chegar aqui pra ver como que ela tá aqui, ó. Conforme for, como a gente tá fazendo na. Ah, nós vamos testar. Repetindo de novo, exatamente. Então eu deixei com 30 porque. Ó, ela tá quase no ponto, ó. Não tá no ponto ainda. Não tá no ponto ainda, ó. Porque ela ainda oferece resistência. Isso, exatamente. Então ela, ó. Mas vamos colocar mais uns. Vamos ver como que tá de água. Você não trouxe pra mim o meu garfo, né, mano? Garfo, como que eu falei pra você, querido? Beleza. Por favor. Entendeu? Então aqui, ó, pra você ver. Ela tem que cozinhar, amolecer, né? Ela tem que dar mais uma amolecida. Que entrar fácil. Exatamente. Seria mais uns 10 minutinhos, tá? Porque aqui, desse jeito, pode demorar mais umas 2 horas ainda. Então, mas com uns 10 a 20 minutinhos. Se você der, você economiza uma hora. Eu economizo uma hora, como tem água, ó. Eu coloquei aquela hora. É, sobrou muito. Exatamente. Então, isso aqui dá pra mim trabalhar ainda. Não há necessidade. Nem precisa colocar mais. Nem precisa. E se você quiser também, vamos jogar mais um cebolinho só pra dar mais um gostinho aqui, ó, de final. Uhum. Mais um pouquinho aqui. Depois a gente vai jogando cebolinha. Isso, cebolinha. Só pra dar uma. Pra dar um gosto a mais nela aqui. Ok? Yes. Positivo. Então, vamos voltar. Deixa eu pegar a tampa aqui. Da tampa. Isso. Aqui, ó. Vamos jogar de novo.
Mas... Bom, daqui 10 minutos, quer dizer, 15 minutinhos, né? 15 porque... minutinhos a gente desliga, faz o mesmo processo. Tira de canto. Legal. E deixa abaixar essa pressão. Já tá, você vê que já tá forte, já tá legal, pegando, ok? E você falou que vai usar uma maionese também, minutos, né? Isso, então eu vou... Pode misturar agora. Eu vou pegar essa maionese. Uh-huh. Eu vou fazer uma pasta aqui. Isso essa, é pra rechear. Essa pasta, dentro. Assim que eu abrir a manta... Ah. Eu vou besunca, pegando e vou... Isso, exatamente. Eu vou distribuindo, uh-huh, colocando a cebola, colocando os bacon, uh-huh, e a calabresa também. E legal, o sal grosso, que é o importante e também, né? Exatamente, que agora é o sal grosso que já tá aqui, ó. Eu tô vendo dois limões aqui. Isso não, não, esse limão é pra... Se acontecer de aparecer, se chegar alguma coisa aqui... Se chegar? É, uma cachaça aqui, aí eu vou tomar. Não. Mas vai porque a Alexandrina já usou inteira. É, a Alexandrina vai bater em mim e não vai dar certo. Não. Exatamente. Então aqui é álcool é proibido, então só o limão só pra olhar. Se você quer ter o trânsito livre aqui, isso, meu filho, não fale disso. Beba não, da porta pra fora. Mas se tá dando uma vontade de tomar uma cerveja, tá. Ah, é? É, com certeza. Mas de outra hora a gente toma. Mas cerveja ela não deixa também, não? Aí é com o Valdomiro, não, aqui, deixa, ó. Deixa. Cerveja dele? Não? Tem problema não, pode tomar aqui. Com o Valdomiro. Ela não acha ruim, não? Não? Não. E por que você não compra uma cerveja lá? Não, agora não posso sair não, vou ter que dar uma assistência pra ele aqui. Tá legal. Isso, isso que meu... Mas depois a gente vai tomar, vamos lá. Mas se eu soubesse, a gente tinha comprado um pouquinho, né? Não, mas tranquilo. Meia lata pra cada um. Assim. Meia? Melhor não começar. Melhor nem começar, né? Aqui dentro, tirar aqui. Você vai fazer mais alguma coisa? Que não, aqui, aqui eu vou cortar costela, então eu vou ter que tirar isso aqui daqui. Ah, legal. Tá? Então, eu tô... posso dar um tempo agora. Isso, pode dar um tempo. Beleza. Só tô tirando daqui, porque aqui eu vou... Vou trabalhar com costela aqui. Limpando a área, né? Isso. Ó, olha pra você ver. Ó, ó. Já entra macio. Baiano, pega, põe a baiana aqui pra você ver, baiana. É, ó. Eita. É que ela vai chegar ali. Uhum. É que ela vai chegar agora, mais uma horinha lá. Eu não posso deixar ela totalmente macia. Então, nossa. Isso, olha aí, já tá cortando. Já tá caiu. Olha que facilidade. Caiu, é. Você quer tirar um pedaço? Você viu como ele é bonzinho, uhum, Alexandrina? Caiu. Você viu? Eu comi como ele deixa os outros botar a mão na comida dele. Eu também deixo, cara. Ah, mas você faz uma cara... Ele ainda vai te dar um pedaço. Ó, eu vou te dar um pedaço pra saber... É porque tá sem sal, então, mas eu quero... Pra você ver a textura... É... A textura nossa, dela. Nossa, tá ótima. A textura dela pra mim colocar na panela, na churrasqueira. Uhum. Eu coloquei alho e cebola. Uhum. Ela deve estar com gostinho de alho e cebola, mas não tem sal. Mas já tá no ponto. Uhum. Tá mas quente também, né? Alexandrina já acostumou comer sem sal. Então vamos lá. Eu já. Então vamos lá, agora? Nossa, menino, isso aqui vai estar uma delícia. Já está, né, Alexandrina? Então vamos. Essa uma... água, você vai jogar fora? Não, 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 vou jogar fora não. Vamos dar só uma resfriadinha aqui só pra mim poder. Pra mim poder colocar, trabalhar com mais, só um pouquinho só, tá? Pra não ficar tão quente. Isso, pra não ficar tão quente, exatamente. Só pra dar uma... Tá, eu vou precisar desse aqui, ah, ó, já vai no papel. Exatamente, mas vai no você papel. Não pode botar isso já na cima na da mesa? Pode ser em cima da mesa? Pode, então, pode. Só não a mesa pode tá limpa. Agora a gente vai aqui, posso colocar aqui, né? Isso. Se você quiser, por exemplo... Ó, olha aqui, ó. O osso, a gente já pode jogar aqui. Tem algum osso que já... Já zulou, filho. Ah, já zulou. Tá. Se bem que tá quente, né? Tá quente, exatamente. Deixa então, em cima da pia. Isso. Lá, não, não. A gente pode ficar aqui, ó. Nossa. Então vamos colocar ela aqui agora, ó. Isso. Agora a gente coloca a costela aqui. Ela arredondou, né? Isso. Deixa eu devolver isso aqui. Porque daqui a pouco a gente vai fazer a outra parte aqui. Meio... Tampa pra mim, Baiana, por favor, que eu não gosto de deixar nada sem tampar. Isso aqui, ó. Não gosto de deixar nada sem tampar. Então vamos lá. Olha lá, ó. Agora que é a hora que a cobra vai fumar, gente. Como é que é essa história? Ó, eu vou cortar. Olha aqui pra você ver, ó. Você vai abrir ela. As mantas, exatamente. Ó, eu vou abrir essa manta, ó. Ó, eu abro essa manta aqui. Sem cortar. E essa parte que tá aí dentro não cozinhou, né? Não, mas ela chega, ela chega. Ela chega. Ela chega. Não, aqui tá molinho, ó. Ela tá mole, só vai chegar na hora. Mais um corte aqui. Ah, vários cortes. Isso, exatamente. Porque agora, quando você abre, que você coloca na churrasqueira, aí que ela vai... Vai acender a churrasqueira? Você quer acender a churrasqueira, Valdomiro? Por favor, pra nós. Agora. Isso. Que pena que você não é dois, né, Valdomiro? Você queria ficar olhando. Aqui, ó. Depois você assiste o vídeo. Precisa de um paninho. Pera aí, vamos fazer aqui uma... Aqui, ó. Já deu, tá tranquilo. Então aqui, vamos abrir a maionese agora. Já tá aberta aqui. Isso aqui,
Vamos fazer um creme. Isso, vamos jogar isso aqui dentro. Isso, vamos jogar isso aqui dentro. Sal grosso não, só isso aqui, ó. Vamos fazer uma massa, uma massinha aqui. Isso, vamos fazer uma massa com isso aqui, ó. A gente rechear aqui dentro, ó. Isso aí vai ter que dar pros dois, né? Não, mas tem mais maionese lá. Tem mais maionese? Boa, então tem. Vamos colocando isso aqui assim, ó. Vamos fazendo um... Se quiser pôr bastante, pode pôr. Tá, depois a gente faz o outro, né? Não tem problema, ó. Vamos colocando assim. Ok? Vamos jogar o sal grosso nessa parte, depois a gente fecha a outra. Ok? Ó. Vamos jogando o sal grosso nessa parte aqui. Tudo isso? É. Não, é que eu não coloquei ainda, né? É, ela vai entranhar. É que eu não coloquei ainda. Vamos colocar esses dois aqui assim, ó. Porque a calabresa tem sal também, hein? Também tem sal, exatamente. Vamos tirar uma aqui. Vamos colocar esses outros apetrechos aqui, ó. Calabresa e o bacon também tem. Mas é que a peça é muito grande, né? Esse palpiteiro é triste. É que a peça é muito grande. Então aqui a gente pode fazer assim. E vamos pro outro aqui. Vai, ó, vamos colocar pro outro aqui também. Quando cai é normal mesmo, viu, gente? Assim faz parte, viu? É. Isso, nada é perfeito, exatamente. Então vamos colocar aqui, ó. Que a gente vai passando. São bento do Sapucaí. É quando a gente faz. Quando a gente faz em casa, a gente tá. Mas aqui como tá gravando, a gente fica meio apertado. Mas faz parte mesmo, viu, gente? Não tem problema. Vamos colocando aqui mais cebola. Quando tá gravando, aqui. Acontece tudo errado. Exatamente, acontece mas tudo não, errado. Não, mas pode ficar calmo, não precisa ficar nervoso. Isso. Alexandrina erra um monte também. Vou colocar mais um pouquinho de sal aqui. Um pouquinho de sal, pouca coisa. Nossa. Só pra ela não. E aqui por fora também, aqui que eu vou colocar, ó. Um pouquinho aqui também, ok? Ô, Valdomiro, vou precisar do espeto agora, querido. Opa! Você manda pra nós? Peraí, deixa eu pegar. Agora eu preciso do meu assistente aqui. Ah. Cadê? É o grande. E vem aqui pra mim, vem pro lado de cá. Do lado de lá. Isso, vem pro lado de cá. Não, com o espeto, querida. Aqui. Ah. Isso, Baiana, com o espeto. Agora, peraí, deixa eu. Isso, pode atravessar. Isso, vai, pode vir. Isso, vai. Não vai. Se bater no osso, vai bulindo com ele. Eu vou segurar vai. E você coisa. Venha, deixa eu secar. Porque eu tô fraco. É, porque você sabe que quando a gente faz um trecho. Aqui, ó, dá licença. Pode soltar. Vai. Pode soltar vai. Aqui, ó. Tira, deixa eu pegar a mão aqui. Isso. Ai, o coisa saiu no meu dedo. Isso aqui a gente vai colocar nas laterais, ó. Colocar nas laterais. Isso, essa aqui eu coloco nas laterais, que serve de tirar gosto pra gente depois. E que tira gosto, hein? Você já imaginou? Aqui, ó. É, tem alguém que já tá tirando gosto já. Ó, olha aqui pra você ver, ó. Não fica linda? Olha aqui pra você ver. Mas gosto de fumaça é bom. Ué, mas faz parte, ué. Vamos lá, que daqui a pouco isso aqui vai começar a cheirar bacon, hein? Então, vamos explicar que não precisa ser brasa porque tá no papel alumínio. Isso, por enquanto não há necessidade de ser brasa. Porque tá no papel alumínio, esse fogo bate direto só mesmo pra... Não quer apagar um pouquinho de fogo, não? Não, não. Mas tem que formar a brasa, daqui a pouco ele acaba. Porque não formou a brasa. Daqui a pouco a gente vai ter que colocar mais carvão. É questão de... Faz parte. Ô, Inácio, pela sua experiência, sim. Quanto tempo até ficar pronto? Vamos dar 3 tombos nela de... 15 minutos, cada 15 minutos. Então daqui 45 minutos você vai abrir? Isso, daqui não, daqui uma hora. Então é uma hora, com 3 tombos. Ah, com 3 tombos dá uma hora. Aí depois com 15,
faltando mais um tombo para uma... Nós tiramos ela, colocamos numa travessa, que é aquele bacon, aquelas coisas que a gente vai, que é o petisco, exatamente. Depois a gente volta para sapecar ela. Ah, vai sapecar no fim. Isso, depois só carvão, aí há necessidade do carvão forte. Tá. Aí eu tiro, coloco na bandeja, a gente vai ter todas aquelas iguarias pra gente beliscar. E aí, e a costela volta só pra dar só aquela sapecada final. Sim, senhor. Tá bom? Fechou. Beleza, aguardemos. Isso, vamos controlar aqui agora. Agora a gente vai só aqui. Eu tô achando que você tá querendo seguir os passos da Alexandrina. Impressão minha ou não? É. É verdade. É verdade. Eu gosto de gente sincera. Porque, exatamente, porque... eu já fiz de tudo na minha vida. E esse ramo de comida, a procura é grande em qualquer lugar. Então isso nunca acaba. Só que saber fazer e ter ideias de fazer uma coisa que é diferente não é pra todo mundo. Uau. O arroz e o feijão todo mundo faz. Agora, aquela coisa malícia, só mexe aqui. Tem dificuldades também, como vocês viram pra gente fazer aqui. Porque não é só alegria, não. Todo mundo pensa que é só alegria. Não é, não. A gente tem dificuldades também, mas faz parte. Legal. No final fica tudo certo. Beleza, Inácio. Okay? É isso aí. Fez uma boa propaganda. É isso aí. Aí, ó. É isso mesmo. O cara é marqueteiro. Nossa, ô Alexandrina, olha, eu ia ficar com uma dó. Deixa eu ajudar aqui. Fazer uma farofa, boa ideia, Alexandrina. Aqui, ó, olha que você vê, essa aqui é a gordura que sobrou da... Aqui, ó, uma gordurinha aqui, entendeu? Legal. Olha que você vê, daquele litro de água que eu coloquei. Sobrou mais ou menos isso, a mesma coisa, então né? Isso aqui não é água, isso aqui é a gordura mesmo. Alexandrina, gostei da sua ideia. Exatamente, aqui a Alexandrina, ela já vai dar um jeito nisso aqui daqui a pouco. Olha o alvo do Miro. Maravilha. Aí, aqui, ó. E Alexandrina, você pode... Esquece do sal na farofa. Não, peraí. É, também. Não, eu não vou pôr mais sal, não. Muito obrigado. Não. Olha, carvão. Vamos aqui. Gente, sempre... olha a cara do Zulu, né? Sempre o fogo baixo. Tá só... ele sente o cheiro. Nem piscar no piso, Zulu, olha aí. Eu tava esperando cair alguma coisa. Sempre, sempre a brasa lá embaixo, ó. Ah, você fica espalhando ela. A gente tem que monitorar aqui, que é sempre a brasa tem que ficar num lugar só, né? Exatamente, não pode ir uma ponta pra cima, outra ponta pra baixo. Então a gente tem que estar sempre monitorando aqui, ó. E aqui é assim mesmo, viu, gente? Aqui é assim mesmo. Paciência e atenção. Exatamente, paciência e atenção. Então, já demos um tombo, daqui a pouco a gente já vai dar outro. Já estamos por cima. Positivo operante. Oxa, aí sim. Agora sim. Esse aqui sim, ó. O voto vira aqui é dos meus, pô. Aqui é que meu, esse aqui. Para qualquer coisa aqui. Quando até no psicológico, quando tá meio daquele jeito, a gente chega aqui, troca uma ideia. Exatamente. Um dá ideia no outro. Fala, e aí, beleza? Beleza? Como que tá? Puta, não deu certo, mas vai dar. Alegria, essa é a ideia, positividade. Essa ideia. Positividade, o processo, exatamente. O processo é esse. O processo é esse. Entendeu? Positividade. Esses dois, viu? Esse nada de graça. Bom, Alexandrina, vamos ver a farofa dela então, vai. Porque isso aqui é novidade. Como é que você vai fazer essa farofa? Essa farofa? Ah, você tirou os pedaços? Eu tirei o osso. Ah, osso. E não vou fazer do caldo todo. Porque senão é muito, né? É muito. O que você vai botar nessa farofa? Cebola? Não, aqui já tem tudo. Mas eu vou pôr mais um pouquinho de cebola. Cenoura. Cenoura. Ah, você ia botar só farinha, né? Tipo... Só farinha. Ah, tá. Você ia fazer um pirão, então, quase. Não, eu vou fazer uma farofa. Farofa ela mesmo. Vai ficar uma farofa mesmo. Okay. E apesar de que eu não tô... Eu tô parando de comer farinha. Mas você pode deixar para os magros comer. Mas tá sentado. Sem problema. Alexandre, por que você tá parando de comer farinha? Ah, não tá, tá dando muito gás na minha barriga. Ah, é gás? Tipo assim, então parece que tava subindo assim. Sei. O gás na costela, assim. Só quando você comia farinha? E depois que eu parei de comer a farinha, melhorei. Melhorou? Melhorei. Tava um negócio estranho na minha costela, digo, será que é isso? É aqui, ó. Alexandre, nem um cheiro verde, nem um nada. Não, nem uma cenourinha. Porque já tem tudo aqui. É uma farofa simples. Uma farofa simples, bem simples. Aqui, ó, bem simples. Só é pra fazer isso aqui, ó. Que eu vou pôr mais farinha aqui, entendeu? Entendi. O sal eu não vou pôr porque na carne já tem muito sal. Já tem. Já. Alexandre, mas que bom que você tá ficando do meu lado agora. Viu? Isso aqui tá uma delícia, aqui. Tá bom? Uhum. Eu posso experimentar? É uma farinha, é uma farofa úmida. Uhum. Você vai deixar um pouquinho experimentar? Vou, peraí. Deixa eu acabar de fazer. Aí.
Ela é assim, não é farofa seca. Ela olha é a mão aqui, cheia de bolinha. Pouco, Alexandrina, isso é muito. Olha, tá vendo? Sujou, eu não posso ver. Sujou. Eu não posso ver farinha. Tá vendo? Tá ótima. Uhum, tá? Alexandrina, ela é, muito é úmida. Boa. Gente, eu tô adorando comer sem sal. Nossa! Tá muito bom. Obrigado, Alexandrina. De nada. Ainda bem que você salvou esse caldo aí. Então, aqui não dá pra jogar. E tem um arrozinho também. Tem, né? Arroz, tem. Só não tem salada. Vamos abrir aqui o arrozinho do Valdomiro. Ó, o arroz. Que a Alexandrina aprendeu a fazer o arroz do Valdomiro. Tá. Olha, ela é uma farofa assim, ó. Que dá pra comer assim, ó. Saudade da Bahia. Saudade. Alexandrina, não coma muito, senão você vai lembrar, a sua barriga vai lembrar. É mesmo, né? Vai devagar. Não. Tá uma delícia. Tá bom, tá gostoso. Ainda não? E aí, Valdomiro, como é que tá a lavação? Tá no talento aqui, né, velho? Vai adiantando os expediente, né? É, legal. O povo quer saber como é o seu segredo pra lavar as panelas. Você vai encardir toda a sua camisa. Tudo, ó. O segredo é o seguinte. Ei, força. Então... Não. O segredo é tudo que você fazer. Fazer com amor, com carinho, com vontade de fazer. É. Arrasou, arrasou. Não adianta nada você pegar as coisas com mais vontade. Lava aquela panela lá pra mim. Não adianta. Aí o cara vai com aquela mais vontade. Coloca sabão na bucha, não dá nada. Vai encardir toda a sua camisa. Não, avental que você... Segura aí, segura aí. Essa camiseta foi a Adriana que deu. É, você vai encardir toda então ela. Então desce aí e coloca nele, Alexandrina. Bota aí. Aí, bonitinho, olha. Eu gosto quando vocês fazem bonitinho assim, viu? Aí, amarra aí. Olha que carinho ela cuidando dele, gente. Ai, que beijo. Ai, ai. Aí, Zulu, ó, doido pra comer uma bicicleta. Já vai sair, ai, já tá vai bem, sair Zulu. Calma aí, já vai sair. Camiseta. Ô, Valdomiro, eu gostei da sua história. Não, amor. Mas então é isso que eu tava falando, né? Tudo que você vai fazer, né, Inácio? Concorda comigo? Exatamente. Faça com carinho, concordo, faça com vontade. Exatamente. Não faça porque você tem que fazer, não. Faça porque você quer fazer e tem vontade de fazer. Valdomiro. Aí as coisas saem lindas. Isso é sabedoria. Ah, também depende da necessidade do momento. Às vezes você olha alguma coisa, tal, você tem que fazer. É. Você não vai esperar o outro. Uma pia cheia de louça, você vai esperar outra pessoa chegar pra poder lavar? É, você não vai. Ou você vai fazer alguma... atitude. Ou você vai fazer alguma coisa, um alimento, alguma coisa, com a pia cheia, não existe isso, viu, velho? É você que tá aí, ó. Lava a louça primeiro, louça, tudo, fogão limpo, depois vai fazer alguma coisa pra comer. É, também sou dessa opinião. A pessoa vai fazer a comida e com tudo não sujo? Dá. Não dá. Congestionamento, eu sou totalmente contra. Não dá. Exatamente. Na pia, não dá, não tem condição. Outra coisa, você que é acostumado a tirar comida da panela e deixar essas panelas com a boca aberta, carne, macarrão, tudo quanto é tipo de comida, e deixa as panelas tudo aberto diante de um ambiente igual esse aqui, só um exemplo, né? Que tem umas mosquinhas. Que tem, né? As moscas que vai lá comer, que vai posar lá, e outras pessoas vão comer aquela mesma comida. Toma cuidado, viu? Mantenha a panela fechada depois que você tirar a tua comida. É muito bom. Vamos inaugurar Faz parte da higiene. Vamos inaugurar um canal. Conselhos do Valdomiro. É. Oh, isso é bom, gente. Alexandrina, o ciúme. Fala aí. Oi. Aí, ó, já pronto. Oi, aí, ó. Oi, gente. Oi, oi, meus fãs. Oi, meus fãs do YouTube. Amo vocês tudo. Não olhem muito pro Valdomiro. Não se esqueçam de mim. Não se esqueçam de mim, Ai, ai. Bom, você já tirou o preto, cara? Rapidinho. Agora eu vou dar mais um talentinho aqui, né? Uhum. Ó. Vai dar o brilho. É, não ficou aquilo que eu gosto, não. Gente, panela brilhando. Panela brilhando aqui na Alexandrina, hein? Né? É. Usa fogão a lenha, só que se você achar uma panela com pretinho aqui, você fala pra mim que eu... Puta, meu, eu nem te lava tudo de novo. Não. Aqui não. Aqui não tem essa não. Aqui com o Valdomiro aí, ó. Gente, exatamente. Aqui lixa, luta e dá brilho depois, viu? Aqui não tem Ô, Valdomiro, eu ouvi dizer que vocês vão ter uma nova pessoa lá morando com vocês no sítio. Você tá sabendo disso, não? Além de você, o Zulu e a Alexandrina? O Inácio, que o Inácio. Que é? Eu acho que ele vai jogar lá pro Mocó lá. Você sabia? Você não sabia? Eu acho que ele vai, ele não vai conseguir desgrudar mais, não, ué. É. Depois de uma dessa? Não, mas o que você tá achando? Conta aí, vai. Cara, eu Inácio, vou levar. Inácio, falei que eu vou dar uma enxada de presente pra ele, se ele for pra lá. Não, ele vai ter lá, não vai ficar chegando embaixo da árvore, não. E tomando água gelada, não. Tem esse negócio, não. Ele chegar lá vai arrepiar.
Né? Não, você vai, olha, trabalhar de dois rende mais, cara. É demais, é. É gostoso, é. Porque você tem aquela companhia, tem o papo. É, a união faz açúcar, né? E a força também, né? Açúcar! A união faz açúcar. A gente vai lá pro sítio, vai fazer um fogão a lenha 10. Vamos criar galinha. Vamos. Criar pato lá. Vamos. Galinha da Angola. Vamos. Exatamente. E abriu o restaurante. E o Chico, exatamente. O Chico gravando e a Alexandrina, se Deus quiser, tem todo o dom e tudo pra ser. Um restaurante na beira da estrada da SP50. Cara, olha aqui, olha aí, beleza, cara. Inácio, se você segurar a peteca, eu acho que rola isso. Eu vou isso, junto, viu? Lá, eu vou junto pra ajudar. E mandando tudo que é maravilha, coisas gostosas de degustar pra vocês. Eu, Inácio, Alexandrina e Chico Abelha. Isso. Aê, pra morar no YouTube. Valdomiro para vereador. Não. O vereador sou eu. Aí, ó. Sou eu. Tá querendo roubar. Aí, companheiro, não liga aí, ó. Já tá fazendo campanha, né? Não, ainda não. Ainda não. Já estamos caminhando para isso. É para 2020, hein, pessoal? Todo mundo junto, hein? Legal. Exatamente. Mas vai logo, deputado federal, porque isso aqui vai pro mundo inteiro. Dá licença, deixa eu resolver. É porque estão trocando os caras lá, viu, bicho? Tá trocando. É. Né? Aí você tem uma boa chance, viu? É. Vai, Inácio, aí, tá no troca. Quer dizer, não vira aí? Oh, meu Deus do céu. Tem tomada toda a pinga, foi? Não. Aqui, ó, já tomamos duas aqui, ó. Já deu duas viradas? Dois tombos já. Dois vamos tombos. Pro terceiro tombo agora. Terceiro tombo. Ok? Pra você ver como que tá, ó. Ainda não tá cheirando, você não. Não estamos sentindo cheiro porque a quantidade de alumínio tem que ser bem fechado mesmo, não pode sair nada. Uhum. A gordura dela, o óleo dela e o tempero lá de dentro tem que ficar circulando nela mesmo. Tá, né? Meio que cozinhando. Exatamente, ainda, né? Exatamente, tá cozinhando. Depois a gente vai sapecar, daqui a pouco. Belezura. Okay? Então voltando... já deu 45 minutos, você falou que vai a terceira? É, duas, tá indo pra terceira mas, agora. Mas não, isso, não tá na hora. Não, ainda. Não, ainda não. Beleza. Tá bom? Então. Vamos pro Valdomiro aqui que eu falo. Vamos tá pro Valdomiro. Aqui, ó. Não, aí já deu. Você já quer esse detergente? Me dê aqui. Peraí. Baiano, como que é a música do Inácio? A música do Inácio, olha lá. A música do Inácio era assim, que na Bahia o pessoal ficava lá trabalhando e cantando. E tinha um cara lá que chamava Inácio, não sei porquê. Aí eles cantavam assim, Ô Inácio, mulher parida não come. Ô Inácio, farinha do mesmo dia. Ô Inácio, se ela comer, ela morre. Ô Inácio, e a criança não se cria. Ainda tem uma dançadinha assim. A letra é essa? É letra? É lenta! Acabou? Acabou! Você vê o que a garrafada faz, menina? Olha pra mim! Gente, larga o que vocês estão fazendo aí. Vende tudo que vocês têm e vem pra cá pra morar em São José com nós. Aqui. Vem pra cá. Comunidade da Alexandrina. Não fiquem aí onde vocês estão. Larga o que vocês estão fazendo e vem pra morar com nós. Como diz aquele menino, bom mesmo é morar em São José. Gente do céu, o negócio tá ficando bom. Tá ficando bom. Eita do céu. E nem chegamos nos abraços ainda. E nem chegou, imagina. Chico, você já viu o pezinho de pimenta como tá carregado? Vi não, vamos lá. A biquinha. Nossa, a biquinha, Chico, olha pra aqui, ó. É, Chico, ficou bom aqui, ó. Deixa eu ver. Nossa, tá um espelho, hein, gente. Ó. Uau. Oh, Chico, ó. Amor, segredo, amor e carinho. E vontade de fazer. Olha pra aqui pra debaixo, Chico. Ai, que linda que tá. Olha aqui, ó. Aí. Ó. Tá lindo mesmo, Alexandrina. Aqui também, ó. Aqui do... Ela toda, Chico. Tá inteira, né? Inteira, Chico, ó. Tá muito bonita. Ó, e aqui também é pimenta. E depois ela vai ficar vermelha. Depois ela vai ficar toda vermelhinha. Uh-huh. É. Legal. Nossa, mãe do céu. Eu vou plantar. Se Deus quiser, na minha chácara vai ter um monte, assim, ó. Uh-huh. De pimenta biquinho, que é pra gente fazer garrafada. Beleza. Fazer as garrafadas. Viu, gente? Rosa hoje não tem pra dar pra vocês. Só tem, só tem o cravo, então dá pros homens. Aqui, ó. Ah, tem uma rosinha aqui de novo. Vai colher? Eu vou arrancar ela. Aqui, ó, gente. Aqui, ó. Eu tô mandando a rosa de novo pra as mulheres. E os cravos, que esse aqui é cravo de homem. Esse aqui é o cravo. Quando a gente era pequeno, a gente cantava assim, a gente ficava brincando e ficava cantando aquela musiquinha do cravo, não sei se vocês sabem. Como é? É assim, o cravo brigou com a rosa debaixo de uma sacada,
O cravo saiu ferido e a rosa despedaçada. Gente, ela tá cantando com tanta emoção, os caras sacaneando lá. Não dá, o cravo deu um desmaio e a rosa pôs a chorar. O cravo ficou doente e a rosa foi visitar. Aqui acho que já tá chorando. Já tá chorando, eu tô sentindo a sua garganta já. Tá... Gente, eu não quero chorar, mas quem já tá chore, chorando? Chore, Alexandrina, chore, faz bem, limpa. Quem já limpa. Tá chorando foi eu, porque isso aqui, a gente... A gente brincava de rosa quando eu era pequena, que eu tinha tempo, e a gente começava a cantar essas musiquinhas aqui, do cravo brigou com a rosa. E a Loi, mas a Alane e a Leide, a gente fez lá na roça essa brincadeira do cravo e a rosa, que era uma professora daquelas rosas, que chamava Dinha de Daro. Um abraço para você, para Dinha de Daro, que mora em Salgadalha. Um abraço para você, Dinha, que era a professora. E a gente, as meninas brincavam disso. E tem uma foto delas brincando com isso. Você tem? Tem. Mas tem, não vai achar, né? Não tá aqui. Eu vou pedir pras meninas pra ver onde é que tá, tá bom? Legal. Um abraço pra vocês. Vamos ver a nossa costela. Chega de palhaçada, gente. Hoje já foi demais. O efeito da pinga aqui foi forte. Ei, garrafa. Bateu, hein? Boa, viu? Ali, ó. Olha que beleza. Já virou a última? Não, não, não. Ainda não. Tem mais uma vez ainda, entendeu? Então estamos administrando aqui, estamos colocando. Coloquei mais um pouco de lenha. Ah, você carvão. Botou lenha. Em pequenos tamanhos, ó, lá, pra você ver, ó, pra não fazer tanta brasa. Exatamente. Então eu coloquei grande. Agora, o restante, depois que a gente tirar, é só carvão. Só carvão. É só carvão, não tá. Se usa mais, entendeu? Passa pecado. É isso mesmo, positivo. Legal. Então, aqui, daqui a pouco a gente vai virar de novo. Beleza, me chama. Enquanto isso, voltamos pro Valdomiro aqui. Não, chega aí, cara. O nosso assistente para assuntos de pia. Olha que beleza, ó. Não tá só. E o Valdomiro ainda tá auxiliando aqui, mas você vai aqui, botar ó. Inteiro o negócio? Não, não. Vamos colocar inteiro, de lado. A gente vai tirando os pedaços, vamos... Legal. Olha a quantidade de pessoas abraço, que tem. Então. Você acha que eu vou colocar tudo, cortar tudo? Não posso cortar não dá, tudo. Exatamente. Manchar, né? Então, isso depende da quantidade de pessoas que você vai fazer na sua casa, o sítio, ou roça. Aí, independente do que seja. Legal. Aqui, como tem poucas pessoas, então a gente vai fazer devagar, tá? Vai lá. Manda bravo. Aqui, ó. Aquela costela que eu falei da pra brasa, você, ó. Põe ó. Em cima da brasa. Isso, aquela costela a gente coloca, porque a brasa tá contando. Olha lá, ó. Aí, a gente coloca aqui. E esses apetrechos aqui, ó. Apetrechos. Isso, que a gente vai o tirar excesso. O gosto. O excesso a gente coloca aqui, ó. Olha aqui que beleza. Ela não vai comer, você vai comer? Não vai, né? Olha os apetrechos aqui. Esse aqui é o importante. Esse aqui, sabe o que pegou? Pegou a maionese, pegou o bacon, pegou o... Pegou tudo. Tudo, exatamente aqui, ó. Outra aqui. Isso, joga embaixo, aqui, ó. Tá. Limpinha. Aqui, um colou aqui, ó. Não menti pra você, ó. Um colou aqui, ó. Vamos ver você cortando aí, que essa olha aqui, parte é bonita. Olha aqui, olha aqui como tá macinha. Olha aqui pra você ver, cara. Nossa, esse pedaço lindo. Suculenta, macia. Olha só pra você ver.
tudo que precisa meia é grão. Pra você fazer com arroz, uma maionese, isso aqui, ó, nossa, não tem. Meu, não esse tem. Esse pedaço aí eu vou querer comer. Meu, não tem tamanho, cara. Pô, nós vamos comer tudo na mão, assim, desse jeito. Vou jogar pra esposa do Chico aqui. Bota na minha boca. Vai aqui, pra esposa do Chico aqui. Mas tá queimando a minha mão. Não vai queimar, não. Tá, não. Esse acho que não tá, não. Aí, ó, assim, aí, ó. Tá muito quente. Isso, espera aí, pode virar. Unanimidade. Vem um pouquinho mais pra aqui, moço, ó. Eu acho que o Valdomiro não gosta, não. Aqui, Valdomiro, ó. É. Ó, você vê? Pegou o salvinho, o alho, a maionese, o. Aí, ó. Mãe, aqui, ó. Sem gordura, mãe? Bem sequinho aqui, ó. Eu também, eu como igual. Aqui, ó. Bem sequinho, ó. Não gosto muito de gordura, não. Olha o fogo, gente. Não, eu não posso, nem desce. Ó o fogo, ó o fogo. Não pega nada. Ó, olha aqui. Ó. Isso. Olha aqui pra você ver, ó. A faca tá sem corte, hein? Imagina se ela tivesse com corte, ó. Essa cena aqui. Olha aqui pra você ver, pra quem gosta da gordura. É. O Chico não curte, mas eu curto. Então não, nós vamos comer. É só comer a parte que tá sem. Aqui, ó. Olha aqui. Olha, gente, ó. Ó, deslizando, ó. Olha pra você ver. E aí, Inácio, ficou do. Dos sonhos? Melhor impossível. Meu, tá 10, cara. Não é porque eu fiz, não, viu? Não, tá gostoso, eu já comi também. Não é porque eu fiz não, viu? O Valdomiro também não curte aqui, Valdomiro? Eu quero escutar a opinião de cada um. Valdomiro, você já comeu, Valdomiro? Não, não, ele não comeu ainda não. Porque ele é ruim, cara. O Valdomiro é ruim. Toma daqui, ó. Valdomiro, come aí que eu quero saber. Esse pedacinho aqui. Dá opinião, dá opinião. Esse pedacinho pequenininho aqui. Olha, aí, ó. E tá com a beira. Só que ou fica no sol ou fica na sombra, porque senão não aparece nada. É, tem que ficar ou no sol ou na sombra. Deixa aqui um pouquinho. Não, mas pode. Vou fazer uma propaganda da costela recheada que o nosso amigo Inácio fez. Cara, muito solta, olha, tá desmanchando na mão, entendeu? Tá uma delícia. Muito trabalho dentro dessa culinária que ele fez hoje aqui, dessa receita. Mas, cara, não tem pra ninguém, né? Muito bom. Não tem pra ninguém, tem? Nossa. Eu não sou puxa-saco, não, tá? Isso. Você vai levar um 11. 11? 11. Nossa, não deixa o Alexandre escutar. Tá dos deuses. Legal. Muito boa. Beleza. Não é porque eu fiz, não, viu? E aí, Lu, que gosto dessa carne? Gostosa. Bom povo, tô bom. Muito bom. Tá povada? Uhum. Mas ela tá aqui, querida. Essa farofa é pra todo mundo? Não. Ô, Lu, aqui é a minha. É só a sua, Alexandrina. Ave Maria. Uau! Dona Libana, já comeu a carne? Muito bom. E aí, vai corujar seu filho ou não? Como é que é? Tava bom? Nota 10, né? Nota 10? É, concordo, é. Tava bom demais. Ah, não, por fora tá parecendo solzinho, mas por dentro tá bom. É, por dentro tá bom. É, como lá e a farofa. Legal, calma aí. Muito bom. Alexandrina, pra quem não parou de comer farinha, viu? Eu parei, mas hoje é imperdoável, hoje não dá pra comer. Hoje é domingo, né? Uhum. Hoje é imperdoável. Ai, meu Deus. Ela come pouca farinha. Ela come farinha com carne, né? Não é carne com farinha. Alexandrina, nota, vai. Olha, tá... 10! 10 milhões! Já deram 11, viu? Ah, já? Já. Não vou contar quem foi. Cara, olha essa costela aqui, acabou de sair. Olha aqui, baiano, ó. Olha aqui. Tá puxando o saco. Meu, olha aí, você tá 10, cara. Nossa! Você vai apertar o... Já tá gravando? Senta aqui na mamãe. Aí depois corta? Já aí depois gravando. Você corta, né? É, só não pode falar palavrão. Tá. Se desligar. Peraí. Deixa eu localizar aqui. O nome das... No fim, todo mundo é. Das moeradas aqui. Isso, vai. Beleza? Pode falar. Bom, gente, então hoje o Inácio ensinou pra gente uma costela rápida, né? Porque ele apressou o processo que seria feito na churrasqueira. Ele botou uma hora na panela de pressão e aí economiza duas, né? Exatamente. Na brasa, né? Exatamente. São feitos com 4 horas, que aqui a gente faz com 2 horas. Mas devido a isso aqui, grava de cá, grava de lá, e chega um, chega outro, a gente demora um pouco. Mas o processo é rápido, viu? É 2 horas, tá pronto. Porque os ajudantes não ajudaram muito. Exatamente. Os interferentes interferiram um pouco. Mas isso faz parte também, viu, gente? Exatamente. A abelha deu muito palpite. Também.
De mal, gente, assim, de não. Não começa. Valdomiro deu muito palpite. Não Valdomiro começa. Deu mais palpite com a Bíblia. Tem que sentar aqui com nós. Senta aqui no chão. Aqui, ó. Valdomiro assumiu o posto de amigo. Isso aí, aí tá bom. Chega aí, Nico. O Barney. O Barney. O bonitão, né? O Barney do Boteco. O bonitão sucesso. Vai lá, então. O Inácio tava contando. Então, não pode contar pro Alexandrino, né? Que você é o sucesso. Não, ó. A gente tá encerrando aqui, ó. A gente tá encerrando a gravação de hoje. E a gente vai mandar um beijo aqui pro pessoal, viu? Pra todo mundo que acompanha aqui o Chico Abelha, a Alexandrina e o Valdomiro. E agora eu, né? Que eu tô. Exatamente. Posso falar? É. Posso falar? Como diz o Bolinha? Peraí, só um minuto. Como diz o Bolinha? Bolinha, sabe o que é o Bolinha? Oh, gente. É, Bolinha. Sucesso que o povo gosta. Bolinha, oh. Está na hora de você entrar na linha. Meu, olha, aqui é o vídeo do Inácio, anos. Gente, calma. Hoje para, sou eu, vamos lá. Não é Alexandre. Não quero aparecer mais. Ó, deixa eu falar aqui o pessoal, ó. A Isabela de Campanha, Minas Gerais, que acompanha o canal da Alexandrina e... O Valdomiro junto com o Chico Abelha. Tem as duas filhas dela, a Gabriela e a Manuela, lá de Campanha, Minas Gerais. Um abraço. Um abraço! Aí, ó, um abraço. A gente tem também a Jussara de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Um abraço! A gente tem a Naja, lá de Bauru, a caminhoneira. Meu, 10 pra caramba, forte, essa moé é forte. É, profissão difícil, hein, filha? Isso, profissão difícil, tá? Deus abençoe todo dia você na estrada. Um abraço pra ela aqui, ó. Um abraço! Exatamente. Lena do Rio de Janeiro, a Márcia Caneiro, lá de Angra dos Reis. Ela é enfermeira, ela trabalha na farmácia do hospital da cidade, ó. Um abraço! Coisa linda. Você tá melhor que eu nos abraços, hein, cara? Temos a Agatha, ela é de Cascavel, no Paraná também, acompanha direto com a gente. Um abraço! Exatamente. Vamos lá, Ariana de Perequê. Perequê, pra quem não conhece, é perto entre Angra dos Reis e Paraty. Também tá com a gente. A Regina do Paraná. A Jana de Pernambuco, a Cristina Gutierrez de Osasco. De novo? Que o Chico Abelha já falou. Tem a filha dela que tá na Austrália, tem um filho, tem um monte de gente. Um abraço! Tem a Helena. Ó, a Helena de Petrópolis, Rio de Janeiro, um abraço. Rosileno de Belo Horizonte. Meu, essa é 10. Sempre manda um alô pra mim, também tá acompanhando a Alexandrina. Tem a Karina de Pernambuco. Tem a Maísa do Japão. Olha aí, um abraço. Um abraço. Gente boa. Sanarawe. Tem a Eli. Ó, tem a Eli também. A Eli de Barueri também tá acompanhando a gente. Não sabe nem nada. E aí acabou. Acabou. Oh. E agora só sobrou nós, meu. Ah, então, aí nós na fita, ó. Um abraço. É nóis, então um abraço pra nós. Um abraço pra nós. Pra vocês todos. Gente, maravilha, cara. Ó, Deus abençoe. Obrigado. Fui. Obrigado. É Lúcia. Eu quero agradecer a Lúcia que veio aqui, né? Cozinhar com de Cosmópolis. Cosmópolis. E que me deu um brinco de presente que eu já usei. Não é esse aqui, não. Eu já usei. Já usou, já não é mais novo, não, viu? É, já usou. Que, Lúcia, eu gostei demais, já usei, já passei com ele. Gostei demais. Gratidão imensa. Arigatou. Muito bom. Mande um abraço pra Odília, que todo dia ela pergunta pra você. Odília, um abraço imenso pra você. Ela tá aqui, ó. Essa boneca tá aqui, ó. Adoro ela. A Adriana hoje tá aqui. E depois que a Alexandrina aí for pro sítio lá, a gente vai fazer um lugar pra aconchegar todo mundo. Todo mundo, vocês quiserem vir pra cá também, todo mundo tá. Olha aqui, ó. Uma alegria, ó. Apoiado. Deus abençoe. Agora, gente, e a música? Tchau, tchau. Como a gente não gosta de carnaval. Isso, a Alexandrina vai cantar uma música aí. Carnaval. Vamos. Oi, Inácio, Não é essa, Alexandrina, essa já foi. É a marcha de carnaval. Qual que é? Vai lá, ó. Agora vai. Chama a sola aí, vai. É você? Não, é o cara. A música fala. Olha lá. Inaugurado o boteco na casa da Alexandrina. Inácio tocando o bumbo e o Zulu jogando serpentina. Pode dançar, dança aí.
Vocês são muito sérias, gente. Vamos avisar o pessoal que vai sair na rua. Todos os blocos de São José. Vamos fazer nosso cordão. É, quem quiser vir sair junto com a gente. Vamos. Com a gente, com a Alexandrina. Vamos pôr mais música. Eu tô dentro, hein? Tá. Eu tô dentro. Você vai pro carnaval também? Vou também. Vai. Alexandrina, você arrumou um carrapato.